Vai pra esquerda, Renan. Júnior, tamo entrando na esquerda. Não, sem luz, sem luz, sem luz, sem luz. Tem um zumbi de branco aqui no meio. Viu? Cuidado. Ali, olha, olha, olha o zumbi ali, ó. Vai, direito, direito. Seu nome? Newton. Newton. Vem. Vem, Newton. Marca o Newton, marca o Newton. Vem. Vem, Newton. Marca o Newton, marca o Newton. Volta, volta lá. Ó. O que você tem aí? Crachá, só guarda o crachá. Tá, não, você não vai embora? Não. Dá. Crachá serve pra quê? Vocês entregam na base, vou sair. Bora. Vai, vai, vai. Vai. Crachá, só guarda o crachá. Esquerda, esquerda. Vai, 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 tudo pra esquerda. Esquerda, naquele tapume ali, ó. Ó, tem um aqui, ó. É zumbi, é zumbi. Vem.
Tem inimigo lá atrás. Morreu? Salva. Tá mandando salvar ele. Socorro. Salva. Dá licença. Mano, não, pera. Tem zumbi aí. Não é zumbi, não. Mano, não, pera. Tem zumbi aí. Não é zumbi, não. Tá à frente. Esconde. Cuidado, Jeff, cuidado. Socorro. Nome. Qual que é teu nome? Nome? Tá aqui o cachá. Nome, Jeff. Calma. Nome, Jeff. Zumbi ali. Qual time que serve? Sou verde. Verde, beleza. Vai. Já peguei. Velho. Olha só, velho. Vai. Calma, tem um zumbi aqui, ó. Não dá pra eu passar pela porta, vou ter que subir. Vou descer. Tá, vai, sobe. Cobre ele aí. Vai, não, vou ter que pular. A gente tá de olho. Sobe, pode subir. Porque ele tá aqui, ó. Tá sentado. Morreu o zumbi? Não. Peguei o cientista e matei, e tem um zumbi. Desceu, desce. Calma. Cuidado com a porta aqui, ó. Liberado. Cadê? Já tiramos, já. Tiramos. William, já. Já salvou o William? Já salvamos. Vem por aqui, vamos subir. Cadê? Calma. William, salvo. Objetivo para baixo, vamos subir pela primeira escada. Tá com o objetivo aí? Senhores, a gente precisa voltar a escada e ir pra base. Senhores, pegamos o objetivo. Faz supressão na escada, a escada é nossa. Verde subindo a escada. Vem, objetivo, vem comigo. Objetivo. Vem na escada, objetivo. Ele tá com a fita luminosa no campo, pessoal. Tem que achar. O Meg tá com a fita luminosa. Pega ele e traz pra gente.
Vai, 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 supressão, vai, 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 vai. Vai, sobe, sobe, sobe. Tureta, sobe, Tureta. Sobe, Tureta. Sobe, sobe. Vai, gente, sobe. Vai, gente, atira. Vai, vai. Morto descendo. É Nemesis. Baixa aí, baixa aí. Não é. Deixa eu passar. Pra cá, pra cá, pra cá. Morto! Como assim, velho? Tá, como assim, gente? O Nemesis, cara. Ai, caralho. O Nemesis tá embaixo. Junto! Vai junto, vai já. Vai. Se ele levantar, eu pego. Cortou. Tá bom, tchau. É o Nemesis? Nemesis, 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 Nemesis! Nemesis! Delta Team, come in, over. Delta Team reporting. We've been impressed by your actions. I don't give a shit about it. Management feels we were a bit too quick to judge your unit. Perhaps a little harsh. Therefore, we have reluctantly agreed to your request for extraction. However, to carry out your wish, we'll need to deal with the spies that have infiltrated our laboratory facility. Your new objective is to get to the facility, identify the spies, and kill them. Transmitting coordinates. Emanating transmission. Command out.